quarta vez do principal. Dessa primeira edição, a segunda vez, ela já fez 2008, está retornando agora. E quer saber aqui da Andréia, a expectativa está retornando, voltando para essa galera. Junto a parte de emendar também, uma pergunta que é em relação ao evento do EGBR, que é a união de novos artistas, produtores da cidade, fazendo essas coberturas e fortalecendo a união. Nossa, muito bem, Andréia. Estamos graças, TV Comunidade, André Moro, parabéns pelos trabalhos. Então, estou aqui no Regata Reg, Caiaém, 2016. É uma honra participar desse festival, a gente sabe da importância da gente ter festivais especializados em música reggae, né? Com toda a estrutura, né? Com as pessoas podendo assistir num lugar, né? Da natureza, né? Também, né? Com a consciência, né? Do reggae, né? A gente tem que estar na natureza, curtindo, mas também preservando o meio ambiente. Eu estou na segunda edição aqui, primeira vez em 2008. E hoje estou muito mais feliz ainda, porque tem muito mais coisa para mostrar, né? Tem toda uma bagagem aí, de 2008 até hoje, 2016. Em 2008 foi muito especial, que foi logo após, né? Uns dois anos depois do lançamento do primeiro disco. Hoje já estou tendo a felicidade de trazer aqui, estou com quatro discos para trás, alguns discos lançados. Então, com certeza, o Regata Reg foi muito importante naquela época para eu estar aqui hoje. Temida, sumida, ouço os sinos anunciam. Eu sei. Na dúvida, a verdade aparece. Correndo contra o tempo, esquece. Sem enfrentar, curar, padece. Rolando escombros, carrega nos ombros o que não te serve. O que não nos serve. Quer. Incapaz de entender, nunca disposto a perder. Destilo fel antes de beber. Antes de beber. Ao se darem as mãos, corrente positiva, frente inconformista, vários aliados sem pegar atalho, gostando ou não, gostando ou não. Né, que agregam e aglutinam pessoas sérias com poderes que realmente veem a música reggae como uma ferramenta de educação, transformação pessoal, porque antes de a gente falar, o reggae é muito bom pra você, ele foi bom pra mim. E por isso eu posso falar que ele pode ser bom pra você, né? Então, como pode não ser também, né? Vai depender do comprometimento, né? E da vontade de cada Ayanai. E eu tô feliz que eu vejo que tem muitos Ayanais realmente com essa visão, uma visão de evoluir, né? De buscar o melhor, de buscar a saúde, de buscar a educação, de buscar a integração, de buscar a união. E é isso que eu venho humildemente aqui hoje, nessa edição de 2016, trazer um pouco das bênçãos que o Jair Rastafari vem trazendo na minha música, na minha vida, no meu trabalho, e poder compartilhar com vocês. É uma honra, porque sem vocês, né, que eu posso estar atrás de história, né, tanto computador aqui, como música também, que se divide, como o André, eu sei que é músico, que se divide em outros pontos, porque eu também não fiz muito isso ainda fácil, pelo movimento, que a gente tem que ter essa visão, que não adianta muito sucesso, tem sucesso de interesse, precisa construir um caminho, né, sólido, para que essa manifestação musical, sociocultural, espiritual, ideológica, política, humana, né, conquiste cada vez mais benefícios para a sociedade, que é o que a gente está precisando, ainda mais hoje, na crise que a gente está cultural, né, onde é muita informação, mas pouca essência. A gente vem trazendo essa mensagem, a gente traz informação, traz alegria, entretenimento, mas a gente também traz essência. True flight away for Zion, yes I, Rastafari. Ouço uma música que vem ensina falar da força, fé,
faz o corpo relaxar. Brisa fresca, sentimento bom, dá energia pra superar qualquer tribulação. Qualquer tribulação.